Oi, maravilhosa e maravilhosos que também acompanham o canal. Vocês estão bem? Eu estou maravilhosamente, principalmente que hoje é vídeo novo aqui no canal. De dar continuidade, né? Porque eu posso esquecer, você pode esquecer e já viu, né? Então, antes de dar continuidade a esse vídeo, vou pedir pra você deixar o seu like aqui embaixo, tá? E também não é inscrito no canal, inscreva-se e clica no sininho, tá? Porque aí você vai ser sempre, ou esperamos que você seja sempre, notificado pelo YouTube toda vez que tiver novidade aqui no canal. Gente, ó, eu estava com tudo prontinho, só uma parte que vocês vão ver que eu não estou com esse visual, estou com outro visual, outra iluminação, outro tudo, e vocês vão ver que eu estou bem diferente de agora, né? É, porque eu perdi o vídeo, tá? Então eu rapidinho vim aqui só pra gravar essa parte que eu perdi, tá bom? Hoje o vídeo é... Será que eu gostei? Será que eu não gostei? Não sei, você vai ver agora. É sobre... Vou mostrar, peraí, vou pegar pra vocês. Tcharam! Veio pra mim, chegou pra mim dois apliques, que são chamados apliques mágicos, da Bela Belinda. Por que mágico? Porque ele tem, ó, esse silicone aqui, tá vendo? Preso aqui. Espero que esteja focando. E segundo o site, dá pra regular isso aqui, tá bom? Um aplique, dois na verdade, ó. São dois, tá? Deixa eu guardar lá pra eu poder conversar com vocês, pera aí. Gente, esse barulhinho que vocês estão ouvindo é o barulho do meu gato, tá? Do chuchu aqui embaixo, comendo. Então, releve, tá? Bom, mas vamos lá. Eu vou deixar, vou tirar algumas dúvidas, né, gente? Depois eu mostro com mais detalhes e mostro eu como colocar no cabelo, né? Essa parte é do antigo vídeo. Essa parte eu não perdi, tá? Eu colocando no cabelo e tudo mais. Mas as dúvidas é que eu perdi, então eu vou começar a falar agora. Como vocês viram, ele é bem grande, ele tem 60 centímetros e acredito que no site é o tamanho máximo que eles têm, 60 centímetros. Ele é um preto, o nome desse preto é preto nippon, vou deixar aqui na tela como se escreve, tá? E ele, eu comprei o ondulado, só que ele não tá tão ondulado e vocês vão ver depois, porque eu acho que eu deixo ele guardadinho, pendurado. E acho que por conta disso, ele não fica tão ondulado, mais nas pontinhas. Mas você pode dar uma reforçada, tá? No site tem várias cores, né? Tem loiro, tem californiana, tem vários tipos de loiro, tem castanho, vários tipos de castanho. Eu acho que preto azulado não tem, mas tem o preto que eu comprei. Acho que é o único preto que tem. Várias cores, não dá pra você escolher. Não tem cor fantasia, tá, gente? Por quê? Por conta... que não é um cabelo humano, então eu sei que vocês vão me perguntar se é cabelo humano, não é cabelo humano, mas também não é cabelo de boneca, não fica brilhando, não é aquela coisa de nylon, tá? É um cabelo que eles falam que, que tem uma alta e que é com fibra de alta resistência. Eu não me lembro agora o nome dessa tecnologia que eles usam, mas não chega a ser, não é de boneca, mas também não é humano, tá? Por conta de ser essa tecnologia de alta resistência, você pode usar sim, chapinha, pode usar Babyliss, tá? Só que tem uma temperatura máxima de 120 graus. Então a chapinha tem que estar quente ou Babyliss no máximo 120 graus para não danificar o seu aplique, tá? Cada aplique desse tem 110 gramas aproximadamente, tá? Então cada um é 110, né? 110 mais 110, faz a conta. E aí... eu comprei dois, né? Mas você pode comprar um se você quiser, ou até mais. Não é pesadão, até porque 110 gramas não pesa, né, gente? É pouco, eu acho. Então ele é bem levinho, tá? Mesmo comprido desse jeito. Bate na minha cintura. Ele é importado, ele veio da... Na... Ele não é aqui do Brasil. Então ele não vem assim, tipo, ah, daqui umas... uma semana, daqui a três dias chega. Não. No site pode, diz que pode chegar de 2 a 8 semanas. De 2 a 8 semanas. Quanto que é 8 semanas? 1 mês é 4 semanas, né? Então pode chegar até 2 meses, tá, gente? Como pode chegar 2 semanas? 15 dias, 20 dias, tá? O meu demorou... eu comprei um primeiro e depois eu comprei o outro. Por quê? Porque eu achei que um daria no meu, na minha cabeça. Só que foi pouco. Eu precisei comprar o outro. Por que que eu comprei? Porque eu queria usar nas festas de final de ano que passou. Só que eu não pude usar.
porque, como eu disse, um só foi pouco, eu não consegui usar, meu cabelo tá curto, né? E no site não diz nada, nada que um só pra cabelo curto daria certo. A gente vê os videozinhos, as fotos, só de cabelo das meninas, cabelão, ou cabelo no ombro em diante. Mas a gente não vê nenhum videozinho do cabelo curto, cabelo short bob, que era o meu, que o meu tá virando long bob, né? Mas nem long bob tem. Tem Chanel grande, de, assim, já na, no ombro em diante. Então, eu não tinha pensado nisso, não veio na minha mente. Pô, será que no meu cabelo curto vai dar certo? Não pensei. Comprei um só. E aí não deu pra usar, porque dava muita diferença, porque é 110 gramas, gente. Ele fica muito ralinho mesmo. E eu vou mostrar pra vocês, colocando no cabelo. Eu pensei, eu não vou usar, eu vou comprar mais um. Que também não resolveu meu problema, eu vou falar depois, vou mostrar pra vocês por quê. Mas enfim, pensem direitinho e avaliem direitinho o tamanho do seu cabelo, dependendo do tamanho, gente. E também se ele é cheio ou não, pra você, quantos você vai comprar. Não compra um assim logo de cara como eu fiz, não, porque você vai se arrepender, porque eu me arrependi. Enfim, eles não têm loja física, tá? É só online, então é só pela internet que você consegue comprar. Você não corre o risco de ser taxado pela alfândega, pelo correio, não, tá, gente? Todo o trâmite, assim, de relação de pagamento, você faz diretamente com a loja. Aí, independente se tem frete ou não, você já vai pagar na hora que você tiver que pagar lá, ou você vai parcelar, ou vai ser à vista, não sei. E não paga absolutamente mais nada. Depois é tudo por conta da loja, tá? Não pode pintar, gente. Não pode descolorir. Não pode fazer escova progressiva. Não pode fazer matização. Tudo que você vê que tem química, não pode, porque vai danificar. Embora não seja cabelo humano, mas e também não é cabelo de boneca, mas não é um cabelo artificial. Não é como o nosso, que abre escama, fecha escama, essa coisa arada toda. Ele é, se você comprou loiro, é loiro que você vai usar. Se você comprou californiano, é californiano, não dá pra mudar. Ai, cansei do loiro, vou pintar de preto. Vai estragar, você vai perder seu dinheiro. Então não faça nada disso. Não pinte, não descolora, não descolore, não faz nada. E ele também não pega tinta fantasia. Então, ah, eu comprei um platinado, quero fazer nas pontas um azul bebê, um azul caneta Bic. Não pode, por quê? Porque ele não é poroso, ele não vai pegar a tinta, não pega a tinta. Você vai estragar o seu dinheiro porque você vai comprar uma tinta fantasia que ela não é tão barata. Simplesmente não vai pegar. Eu paguei R$197 em cada um. E a segunda vez eu paguei à vista e paguei boleto. Então você tem um descontinho. Então eu paguei 180 e poucos, que eu não lembro agora o valor real mesmo. Mas foi 180. Eu ganhei R$10 na verdade. Foi 187. E sem frete, então eu ganhei R$10 de desconto. E no site também tem um código de desconto que você pode usar também. Como eu falei, ele tem 60 centímetros, mas lá tem apliques menores. Então você pode escolher menor se você quiser. Ele não embola, tá, gente? Pelo menos eu não tive nem como usar, eu vou explicar por quê, né? Mas ele não embola, até porque eu guardo ele penduradinho num cabide e coloco uma capa, sabe aquelas capas de que vem das lavanderias, de que são feitas de TNT, pra não pegar poeira e tudo mais? E até quando você vai mandar roupa, né, pra costurar, tem costureiros que trazem a sua roupa que você manda fazer naquelas capas de TNT. Então eu guardo naquelas capas pra não ter poeira, pra, né, gente, pra poder durar mais o meu aplique. Não pode dormir com ele. Ah, gente, por que você vai dormir com ele se ele é tão fácil de tirar? É facílimo de tirar. Você não precisa usar cola, você não precisa usar tic-tac, você não precisa usar nada que venha te, sabe, prender, que venha te, você tenha que usar muito tempo e tudo mais. Não, tira muito rápido. Da mesma forma que você coloca, quando você pega a prática, você tira também. Então, não precisa dormir com ele. Não durma com ele. Porque senão, aí é capaz de embolar, né, gente? Complicar. Não pode usar na praia, não pode usar na piscina, não pode usar onde você vai deitar, onde tem muita areia. Por quê? Porque você vai estragar, vai danificar. O nosso cabelo natural, ele já danifica, né? Com o cloro da piscina, com o sal e juntamente com muito sol, né? Escaldante. Pode queimar, pode estragar. Então, não pode. O recomendado é, você tem que ir na praia, tem que ir na piscina, tira, vai sem. Ah, mas eu quero causar. Ah, você vai se lascar, né? Então é melhor você tirar. Quero fazer umas fotos.
Então você vai, faz as suas fotos, usa todo o tempo do mundo que você precisa para fazer as suas fotos na piscina, na beira da piscina, na areia, até entrar na água sem molhar ele. Pode. Mas depois que você fez as suas fotos, tira ele, guarda com cuidado e curte o resto do seu dia onde for. Praia, piscina, seja onde for. Depois você lava seu cabelo natural mesmo, normal, e quer usar ele, põe ele de novo, ele tá limpinho e não está danificado. Eu acho que é isso, gente. São as perguntinhas que vocês poderiam me fazer mais frequentes e que eu vi também no Facebook deles. Um detalhe, o Facebook deles eu acho que não é mais, ou não tem mais, eu não sei. Porque eu era inscrita e depois eu fui procurar, não tinha. Tive que me inscrever num outro também, da Bela Belinda. Achei estranho, mas não sei. Não sei o que aconteceu. Não sei se hackearam, porque agora tá uma onda, né, gente? Vocês cuidados, vocês ficam aceitando todo mundo pra ter inscrito, vocês se lascam, tá? Agora tá uma onda de ser hackeado, né? Todo mundo hackear, cuidado. Eu não sei o que aconteceu, mas eu deixei aqui embaixo o link da loja da Bela Belinda pra vocês curiarem, né? E vocês namorarem, caso vocês queiram comprar. Tá, Rosa, qual é a sua opinião sinceríssima na real oficial? Então, gente, vocês vão ver exatamente, eu vou mostrar pra vocês como ficou. Porque, ó, gente, ó a cor. Praticamente igual, né? Bom, aí o que, que a gente faz? A gente tem esse silicone, ele vai ficar na sua cabeça. E depois você esconde com um pouco do seu cabelo. Então vamos lá. Ó, eu costumo deixar, eu reparto no meio, né? Ó. Reparto no meio. E eu fiz uma chapinha no meu cabelo. Meu cabelo é meio ondulado. Ah, mas se eu aplique no ondulado? É, mas como eu falei pra você, em cima ele não é tão ondulado. E o meu cabelo tá curto. Então pensa, muito ondulado aqui e o restante liso. Então eu decidi fazer isso pra ele poder se misturar no aplique. Depois que eu fiz isso, eu vou tirar um pouco aqui, ó. Aqui. Só em cima, meia cabeça, como falam, né? Ó. Essa parte eu vou deixar. Por quê? Porque o aplique, ele vai vir aqui, ó. Nessa marquinha aqui. Mesma coisa aqui. Deixa eu ver mais ou menos aqui. E vou deixar isso aqui pra poder se misturar e poder fazer alguma coisa com o cabelo, tá? Aí, gente, ó, essa parte, deixa eu ficar de ladinho pra ver se vocês veem, ó. Eu vou fazer tipo um... Vou trazer ele pra cá e vou prender, tá vendo, ó? Ficou aqui e agora eu vou colocar. Só que são dois, certo? Por quê? Eu já expliquei pra vocês. Então, eu vou colocar meio de ladinho. Se você for usar um só, você vai fazer assim, vai colocar. Mas eu vou colocar meu meio de ladinho e trazer pra cá, tá vendo? Trazer pra cá e ó. Deixa eu ficar aqui assim, ó. Tá vendo? Ele fica bem aqui. E trouxe pra cá. Que depois eu vou esconder com o meu cabelo. Ó. Aí o outro, ó. Trago pra cá. E empurro pra cá. Aí a gente solta aqui. E ó, com o que eu falei pra vocês, o meu cabelo ainda tá curto. Se ele ficar um pouquinho mais aqui, dá pra misturar. Ó, gente, eu vim até mais pra trás pra vocês verem. Aí tá vendo, ó, tem a diferença. Então, o que que eu vou fazer? Ó, gente, como que fica? É lógico, gente, o meu cabelo ainda tá curto. Então é lógico que dá pra perceber. Ai, Rosa, tá parecendo seu cabelo curto. Porque tá curto, né? Mas dá pra usar já. E você pode colocar, prender aqui com um grampo, mas ainda vai aparecer um pouquinho aqui, tá vendo? Mesma coisa aqui. E é isso, então imagina, gente, tá com dois cabelos. Se tivesse um, ia ficar super ralinho, né? Eu acredito que mais um, se eu tivesse mais um, eu colocaria no meio pra poder dar um volume maior.
Mas não tem problema, dá pra usar assim também. Mas acho que do tamanho do meu cabelo e mais curto, já fica ralo demais. Teria que ter pelo menos dois, gente. Ele é muito grande, ó. Olha que legal. E eu já quis ondulado porque o meu cabelo é meio ondulado. Então, assim, chapinha. Tem um gato de fundo, tá, gente? Relevem. Cabelo, chapinha não dura muito. E se eu tiver transpirando, piorou. Vendedores entenderão. Quem tiver cabelo igual o meu. Então, a tendência da chapinha cair mesmo. Então, tem que ser onduladinho. E eu gosto do meu cabelo também, né, gente? E por mais que eu faça chapinha aqui, é mais pra ele assentar. Porque se não tiver chapinha, tá um negócio desse tamanho e o cabelo aqui. Mas é isso, gente. Aí aqui você só prende, que eu tirei o grampo, prende aqui na nuca. Vou pegar aqui esse cabelinho aqui, ó. Prender aqui na nuca. Só pra dar uma... pra não ficar vindo, né? E aí, gente, dá pra você fazer... algum penteado, trança, fica bem legal, né? Ainda não dá pra colocar aqui na frente. E é isso, gente, tá aí meu recebido pela minha cara, que eu não tô fazendo nenhuma festa. Eu não gostei, né? Não, gente. Tanto que se eu pudesse ter meu dinheiro de volta, eu gostaria. Mas agora já foi, passaram-se muitos dias, né? Muitos meses. Mas que eu comprei o primeiro ano passado, antes das festas, no final do ano de novembro, e o outro comprei agora, se eu não me engano, no final de dezembro, em janeiro. No final de... é, foi em metade, antes de chegar o Natal. E aí não chegou a tempo por conta dessa coisa que eu não calculei direito. Ele é muito ralo, gente. Ele é lindo, ele é muito bonito, sabe? Tem o comprimento mesmo, é onduladinho do jeito que eu quis. Mas faltou cabelo. Primeiro, faltou um pouco de... faltou a loja fazer esse videozinho que eu falei pra vocês, mostrando como fica em cabelo curto, em cabelo short bob, long bob. Porque quando tinha o Facebook da loja, eu falei pra eles, coloquei nos comentários lá, falei assim, gente, expliquei tudo o que aconteceu comigo, que eu comprei um, depois vou precisar comprar outro, que na época não tinha comprado outro. E se eu soubesse que mesmo com dois ia ficar ralo, eu não tinha comprado nem o primeiro. Mas eu falei pra eles, eu falei, olha, vocês deveriam fazer um videozinho pra mostrar pra gente que tem cabelo curto, ou até mais curto que o meu, como fica, ou ainda que tem que comprar três, né, ou quatro, sei lá. Aí cabe a pessoa ver se vale o quanto pesa, no bolso principalmente, né. Porque, gente, era um valor que eu poderia comprar o quê? Uma peruca, uma lace, uma wig, pra quem entende disso. Valeria muito mais a pena e ia ficar muito mais barato pra mim. Então, ficou muito ralo, deu muita diferença com o meu cabelo e, enfim, eu não gostei. Eu não indico, gente, desculpa, mas eu não indico o aplique mágico da Bela Belinda para cabelos curtos. Para cabelos compridos, pode ser que fique bonito, só que uma coisa que eu acho estranho, diferente, é que quando as meninas vão fazer o videozinho delas e mostram lá no site, parece que tem mais cabelo. Não parece que tem só 110, parece que tem mais, parece que é mais cheio. E é comprido também. E o meu é ralo, os dois ralíssimos, então eu não gostei, eu não indico, eu não compro mais. Ai, gente, eu fiquei muito frustrada mesmo. Eu pensei, com dois pode ser que dê certo. Eu acho que nem com três daria certo, acho que só com quatro. Mas aí quanto que eu ia gastar? Era muito mais fácil comprar uma peruca. Tem perucas lindas, né? Tirem as suas próprias conclusões, não vou falar mal de nada. Eu só acho que a loja pecou nesse sentido, que deveria mostrar pra gente ter cabelo curto. E achei muito ralo os cabelos, os apliques. Ralo demais, deveria ter um pouquinho mais de cabelo. Ainda que esteja um pouquinho mais caro, mas que resolvesse o nosso problema. Não resolveu o meu, tá? Por que, Rosa, que você quer usar aplique? Porque eu cansei do meu cabelo curtinho, gente. O cabelo curto, ele dá pra fazer mil coisas. Fiz vários penteados aqui e tal. Mas quem teve praticamente a vida inteira cabelo comprido, dá saudade, né? Entendedores entenderão. Então, eu sinto muita saudade, às vezes, do meu cabelo comprido. Às vezes eu gosto do meu cabelo curtinho, acho fofo e tal. Mas tem hora que dá vontade de ter um cabelão. E aí não tem. E não cresce de um dia pro outro, né? Então, os apliques... eu achei que iriam me ajudar, mas não me ajudaram. Então, de volta à prancheta. De volta à estaca zero, né? E é isso, gente. Tomei a brocochô, mas não é porque só por causa do aplique, não. É porque
eu sofri uma intoxicação com um removedor lá no meu serviço. Tanto que hoje era pra eu estar trabalhando, eu não fui, porque eu comecei a passar mal. Então por isso que eu tô assim, meio... tá? Porque vocês sabem que eu não sou assim, né? Mas é só por causa disso mesmo, tá bom? Porque o aplique já passou, já comprei, já foi, né, gente? Então tá bom. E é isso, queridos, amados e maravilhosos. Cuidem de vocês, fiquem bem e saibam que eu amo vocês. Por isso que eu tô aqui, me desdobrei só pra trazer esse videozinho pra mostrar. Porque vocês sabem que quando eu amo uma coisa, eu compartilho com vocês. E quando eu não gosto, eu compartilho também. Não é golpe, não é nada, gente. O site é super sério, só faltou esse detalhe. O detalhe faz toda a diferença, né? São super sérios, a Bela Belinda tem coisas muito maravilhosas. Só que pra mim não serviu, né? Por ser meu cabelo, o meu cabelo curtinho. Pra mim não deu certo. Então eles deveriam usar essa estratégia. Ser sinceros com a gente que tem cabelo curto e falar, olha, pra você pode ser 3 ou 4. E mostrar mesmo o videozinho, né, gente? Mas é isso, gente. Até um próximo vídeo. E tchau.